Olá! Vamos cantar ao Senhor, solta a voz, vai dar tudo certo. Compartilha lá, tá? YouTube, Otoniel Justino, tá? Vai lá, você começa. Irmão, você sabe o valor que tem uma alma. Nem todos os recursos humanos poderiam pagar. O dinheiro, a prata e o ouro do mundo inteiro é pouco demais pro valor de uma alma poder comparar. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, quantas vezes tem alma ao teu lado chorando, sofrendo, gemendo, com fardo pesado de dor. Oh, glória a Deus! Se ela chegar a parecer, você é o culpado. Tenhas cuidado, porque uma alma tem muito valor. Canta, Jota. Irmão, o valor de uma alma, oh, glória, muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Oh, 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 oh. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, você lembra do Id, do Mestre amado? Não foi um pedido, mas ordem que ele nos deu. Como podemos ficar de braços cruzados, se ele de braços abertos por todos morreu? Vamos fechar juntos. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão,